Vai começar o jogo. Você vai acompanhar tudo comigo, Thiago Leifert, ao lado do grande comentarista Caio Ribeiro. Fala, Thiagão. Fala, galera. Tamo junto para acompanhar todas as emoções. Que enfiada. Grande visão de jogo. Que defesa. Agilidade pura. Vem a batida de escanteio. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Araújo. Ele vai para dentro. Olhou para a área. Vai cruzar. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. E ele tira a bola de lá. Araújo. Bem, o goleiro saiu e pegou a bola para ele nesse cruzamento. Mandou bem o lançamento por cima. Que interceptação. Ótima leitura de jogo. Tá indo pra cima. Tamo gostando. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Vai entrar. Rebote do goleiro. Carimbou a zaga. Aí não. Mandou mal demais no passe. Perdeu a bola. Araújo. E ele manda o perigo embora. Ramos. Tem uma avenida na lateral do campo. Se esforça para manter o controle da bola. Passe bem interceptado. O ataque vai começando por ali. Eles fazem a bola correr. Precisão absoluta no desarme. Saiu forte demais. O passe por cobertura. Ficou com o goleiro. Leu bem o adversário e fez o corte. Araújo. Que linda enfiada de bola. Penalidade máxima. E agora cai. Agora ou o goleiro salva a pátria, ou o time vai ter que correr atrás do prejuízo. Pênalti marcado. Veja o setor. Pênalti. Bateu com tranquilidade. Bateu com consciência. Ele não tremeu na marca do pênalti e guardou. Confiança na hora de bater o pênalti é meio bom. E ele sabia muito bem o que ia fazer. Ah, perderam a bola. Cruzou para Mucuca. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Se livra da bola, deu de presente para o adversário. Araújo. Aí ele quebrou a espinha do zagueiro. E manda a bola para o Mato. Deixaram espaço na lateral. Araújo.
Isla. Cruza logo. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Corta o cruzamento e afasta o perigo. Se liga no lado do campo, tá aberto, tem espaço. Vem cruzamento para a área. E ele acabou desviando a bola. Escanteio. A torcida cresce com o escanteio, porque o time estava com dificuldade para pressionar pelo empate. Lá vem a bola para dentro da área. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Abriu a jogada na lateral. A intenção era abrir a bola na ponta, acabou não dando certo. Nada de falta, dividida limpa. A lateral tá aberta, é só explorar. Dá para cruzar. Uma falta que é quase um pênalti. Uma falta dali pede uma batida direta e tem tudo para levar muito perigo. Arriscou de fora. Gol! Ele olhou o posicionamento do goleiro e colocou a bola onde quis. Cobrança de falta brilhante. Foi um gol de falta de cartilha, caiu a bola na gaveta. Indefensável, Thiago. E o outro time pega a bola. Isla. Both officials indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Não tinha espaço, chute bloqueado. O time tem paciência, a bola vai de pé em pé. Isla. Ganhou na bola, seria pênalti, hein? Fim de primeiro tempo. Começa o segundo tempo por aqui. Bola enfiada, pode ser perigosa. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Entregou a bola de presente para o adversário. Falta, muito bem marcada. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. E tenta encontrar espaço. Pegou na zaga. Opa, teu time é o outro, viu? Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. Isla. Dá pra cruzar. Linha de fundo. É tiro de meta. Araujo. Ele tenta um passe por cima por ali. E a defesa vai bem pra afastar o cruzamento. Que interceptação. Ótima leitura de jogo.
arremesso lateral. E um jogo maluco vai dando uma zebra por aqui. Futebol é isso, Tiagão. Às vezes, se você não entra concentrado, você acaba sendo surpreendido. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Se liga no lado do campo, tá aberto, tem espaço. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Ótima posição para cruzar. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Ramos. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Vem chuveirinho na área. Olha que chance incrível! Pegou o goleiro, que ponte bonita para sair na foto. Isso passa confiança para a zaga e mostra para o outro time que não é qualquer bola que vai entrar, não. O escanteio não passa pela defesa. Capricha agora! Ela bate no travessão! Aquela bola parou na trave e isso sempre dá um susto na defesa. Eles precisam se reorganizar rápido. Abriu a jogada na lateral. Dali cabe o cruzamento. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Estão apertando ele. A defesa tira o perigo de lá. Leva melhor no cruzamento. Olha, hoje ele não está errando nada, hein? Mais um passe certo. Olha a chance de gol. Bateu, colocado e marcou um golaço. Gol! Vamos fazer alguns instantes de silêncio em respeito à carreira desse goleiro que deve ter acabado hoje, né? A vantagem vai ficando irreversível. É jogo de um time só. A bola desviou e foi embora pela lateral. Lateral de novo. O relógio marca meia hora. Faltam 15 minutos. Bola enfiada que pode levar perigo. Não deu pro goleirão. Gol! Com eles não tem essa de segurar vantagem, não. Continuam atacando. E não existe maneira melhor de garantir uma vitória. O time tá jogando direitinho. Será que é replay? Não é, não. É o time dando a saída de novo. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Dividida limpa, roubou a bola. São mais 9 minutos de tempo regulamentar. Bola passada para o lado. Dali impede o cruzamento, hein? E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Caio, a torcida está literalmente calada. Se duvidar, vão abrir a boca só para gritar olé para o outro time. Mas dá para entender, Thiago. O time da casa foi engolido pelo adversário hoje. Não jogou nada. Olha o que ele está aprontando. Olhou e cruzou na segunda trave. Espalmou o goleirão para salvar o time. Roubou dentro da área. Daqui a pouco o juizão vai apitar para confirmar essa vitória. Bola enfiada aqui, categoria. Ele não pegou na bola como queria. Aí o goleiro agradeceu. Mais um passe certo para ele. Tá pegando fogo.
O time entra no campo de ataque. Posição boa para cruzar. E aí, o goleiro cedeu o escanteio, preferiu não se complicar no cruzamento. Saiu a cobrança curta. Ramos. Mandou um passe por cima na categoria. Chute de muito longe. Pega o goleirão. Por hoje é isso. Terminou o jogo. Zebra.